Nosso vlog de viagem. Hoje a gente vai mostrar tudo que a gente vai viajar. Bora lá. Sim, hoje nós vamos mostrar tudo do nosso dia de um vlog de viagem. Um vlog, uma rotina de viagem. Nós vamos viajar de São Paulo para uma cidade do Paraná. Vamos passar mais de 7 horas na estrada. Mas antes disso, não esquece de deixar seu like aqui. Se inscreve no canal, deixa seu like para que esse vídeo seja mais divulgado no YouTube. E se inscreve para você receber mais vídeos assim. Nesse vídeo a gente vai mostrar todas as preparações da viagem. Agora a gente vai para a escola. E daí, enquanto isso, os nossos pais vão estar aqui em casa preparando o resto das coisas, que já tem algumas coisas arrumadas. E quando eles forem buscar a gente na escola, a gente vai dar uma passadinha aqui em casa pra Raquel trocar de roupa, eu deixar minha mochila aqui também. E daí a gente vai pegar o carro e é 7 horas de viagem até chegar ao nosso destino. Então tem bastante perrengue de viagem pra gente mostrar pra vocês. Sim, são 7 horas de viagem se der tudo certo. Então a gente vai mostrar as coisas que deram certo, as coisas que não deram certo, as coisas que planejamos que deram certo ou não. Vou mostrar tudo para vocês nesse vlog. Não faço a mínima ideia de quantos minutos haverá nesse vlog. Tomara que seja bem longo e que você aproveite junto com a gente todo esse processo. Vai ter muita coisa nesse vídeo de hoje. Acho que vai ser legal. Já estamos aqui no carro esperando. E a Raquel, que chega antes na escola, tem que chegar antes na escola, né, Roberta? Ela entra às 7 horas da manhã na escola. A Roberta precisa entrar às 7:30. Mas a Raquel, ela acorda depois da Roberta e fica se enrolando. O quê? Já são 6 horas e 57 minutos, ela já vai chegar atrasada na escola. Enquanto isso, a Roberta espera, porque a Roberta não vai chegar atrasada. Vai chegar... A escola só começa as aulas 7:30 da manhã, então eu chego bem cedo ainda por cima. Então a Roberta vai chegar 20 minutos antes na escola, enquanto que a Raquel vai se atrasar. Estamos chegando aqui na escola da Raquel. Como sempre, um congestionamento na chegada de uma escola, né? Em todas as escolas. A Raquel já se prepara para pular do carro ali na hora que eu falar que ela pode sair do carro. Vai, Raquel, pode sair. Corre! Já estou chegando aqui na escola, mesmo que seja na hora que tipo, tá mais perto do horário de começar a aula, não é tão cheio igual a escola da Raquel, assim, até porque a rua é maior também. Rua maior, tem mais espaço. Tchau, Rô. Tchau, qualquer coisa eu gravo no intervalo pra você. Te amo. Beijo. Ah, esqueci de falar porque eu te amo pra Raquel. Mas enfim, eu falo todos os dias. Agora são 7:15 da manhã. Eu já deixei as meninas na escola. Agora estou em casa. E eu já deixei preparado mais ou menos metade da minha mala. E a outra metade eu já sei o que, que eu vou fazer, né? Porque no meu caso são só roupas que eu vou levar. No caso da Roberta, como ela vai para um acampamento lá no Paraná, e esse é o principal motivo que a gente está indo para lá, a Roberta vai levar uma mala muito maior, ela vai ter que levar cobertor e algumas roupas, coisas de cama, né? Também. Então, no caso dela, foi muito maior, ela foi dormir tarde, não teve tempo no dia de ontem para fazer a mala, né? Ela teve aula, a gente saiu, foi fazer algumas outras coisas. Nessa madrugada, ela fez a mala dela. Então, agora o que eu vou fazer? Eu vou voltar a dormir, né? Vou voltar a dormir porque eu sou o único que tem que ficar acordado toda a viagem, que sou eu que vou dirigir. Então vou voltar a dormir, mas daqui a pouco eu vou acordar porque eu vou ter que levar a Kira. Então agora eu vou passar a câmera para a Fran, que vai continuar para vocês e vai falar um pouco da rotina da manhã de um dia de viagem. Bom dia, gente! Agora já são 10:17 da manhã. Eu acordei faz alguns minutos, mas eu já acordei antes. Eu não apareci no vídeo ainda, mas eu estava acordada, porque é eu que acordo a Raquel, eu faço a lancheira da Raquel, eu preparo o café da manhã da Raquel, enfim. Normalmente eu não volto a dormir, mas hoje eu voltei a dormir por conta da viagem, pra não ficar assim tão cansativo, né? Mas agora já acordei, tem muita coisa pra fazer, eu ainda tenho casa pra terminar de limpar, eu tenho toda a minha mala e a mala da Raquel pra fazer, então tem muita coisa ainda pra fazer, e eu acho que o tempo que eu tenho não vai dar pra fazer tudo que eu preciso fazer.
Mas vamos lá. Agora eu vou descer pra preparar o meu café da manhã, porque se eu não comer, eu não faço nada. Então primeiro eu tenho que comer pra daí ter energia pra fazer o resto das coisas. Então, bora lá. Quando eu falei que ia levar a Kira, não expliquei que vou levar essa cachorra aqui para tomar banho. Então, eu já tomei banho, agora é você que vai tomar banho, dona Kira. Vocês vão ver a transformação da Kira nesse vídeo. Olha só, essas menininhas aqui vão ficar em casa, não só as duas, são quatro que vão ficar em casa. What? Aí eu tentei fazer uma casinha pra elas, uma casinha de gato. Só que elas não conseguem deixar a casa em paz, olha só. Eu fiz ontem, hoje de manhã já amanheceu tudo estrupiada, porque elas brincam demais. Eu acho que eu vou colocar uma camiseta maior pra poder amarrar a camiseta lá atrás da caixa. E aí elas não conseguirem tirar a camiseta, mas olha como que elas brincam. Pois é, gente. A Kira, que é a cachorrinha, vai com a gente, porque não tem como ela ficar. Porque ela sente muita falta, ela fica desesperada quando a gente sai. Mas as gatinhas vão ficar, porque não tem como levar. Mas elas não vão ficar sozinhas, elas vão ficar com uma cuidadora que vai vir aqui, vai dar comida, vai limpar, vai brincar, enfim. Elas não vão ficar totalmente sozinhas. Mas vão ficar sem mim. E eu sofro muito. Ai, meu Deus. Já tô até pensando na hora que tiver que me despedir delas pra poder viajar. 11h17 da manhã. E eu estou na mesa do café. Olha só, minha leiturinha aqui de todo dia. Percebendo que se eu não correr, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir dar conta de tudo até a hora das meninas chegarem. Hoje a Raquel sai um pouco mais tarde da escola. Ela sai meio-dia e meia, se eu não me engano. E a Raquel, e a Roberta, 10 para uma, né? Então eu tenho até 1 PM para ficar com tudo pronto, né? E não é só simplesmente arrumar a mala, né? Eu tenho que fazer mais algumas coisas com relação à minha casa, né? Deixar... Nossa, quanto tempo eu tô falando. Chão limpo, as coisas preparadas para as gatas, enfim... Tem várias coisas pra fazer que se eu não correr, eu não vou conseguir dar conta. Mas vamos lá, gente, vamos lá! Gente, acabei de voltar da escola. Eu tô aqui no carro e eu e meu pai vamos buscar a Mana, que ela tá lá na escola ainda. Hoje eu saio mais tarde, daí nós duas somos pegas. O quê? Quase no mesmo horário. É, quase no mesmo horário. A Mana ainda sai um pouco mais tarde. Daí meu pai... Estou aqui dirigindo, estou aqui no banco de trás e minha irmã está aqui no banco da frente. E aí a gente vai para casa, trocar de roupa, começar a viagem. Ai, meu Deus, eu tô muito ansiosa. Oi, meu pai acabou de me buscar na escola. A gente vai no Pets, vai no Pet Shop e comprar areia para os gatos, para as gatas. A gente vai para casa para Raquel trocar de roupa. Pra eu ver se tá tudo certo, minha mala já tá aqui no carro? Não. Então, arrumar as últimas coisas e daí a gente não volta mais pra casa, né? A gente sai pra comer e já vai direto. Pega a Kira também. Bora lá. Essa areia da gata, ela é muito importante porque ela vai ficar e tem pouca areia pras gatas. Então, como a gente vai ficar uma semana fora, né? Aí a gente precisa de areia pros gatos fazerem... necessidades. Que nojo. Nossa, gente, tô aqui arrumando a mala. Já são quase 1 PM, as malas estão todas abertas aqui ainda. Sérgio foi buscar as meninas na escola, aliás. Será que elas gravaram alguma coisa pra mostrar pra vocês? Não sei. Se gravaram, vai estar aqui. Mas agora eu tô naquela correria pra gente poder sair pra viajar. Mas acho que ainda vai demorar um tempinho. Olha, quem chegou, Kira, Kira? Cadê, Kira, Kira? Cadê? Cadê, Kira, Kira? Sumiu. Pronto, agora ela tá paradinha pra mostrar como ela está de carnaval. É, e tem que mostrar agora imediatamente, porque daqui 5 minutos no máximo ela vai ter arrancado tudo isso da cabeça dela. Verdade. Já estamos em casa, a Roberta aqui no banheiro. E olha só o que tem na mala da Roberta. Olha esse amor das duas meninas da Casa Herman, que é o nome dessas duas irmãs aqui, né? Quem conhece a história sabe que essas duas meninas foram encontradas na rua e estão aqui, tomando um banho, se lambendo, fazendo carinho em cima da mala da Roberta. E eu tenho que limpar a calçada, porque Dona Kira deixa umas sujeirinhas, então já vamos deixar a calçada limpinha antes de viajar, né, Franciele? Vamos levar agora. 1h36, vou levar a primeira mala e a primeira mochila para o carro. Estamos atrasados? Sim, estamos bem atrasados. Mais ou menos 1 hora?
mais ou menos uma hora. Aqui uma caixinha para levar animais, ou apenas um animal. De quem é, Kira? De quem é essa caixinha, Kira? Kira, por que que você tá contente com essa caixinha, Kira? Se você ficar presa, vou abrir. Você vai gostar de ir pra lá. Daí, você vai lá ou não vai? Gostar, você não gosta, né? Mas sabe que é viagem, então você atura, né, Kira? Então tá aqui o kit Kira. Ela já tá toda eufórica. Ali é comida. Aqui é guia. Lá dentro eu coloquei aquilo lá pra ela ficar acomodada. A água vai em outra garrafa. Vai ser pra todo mundo a água, né? E pra ela a gente tira a tampa, porque ela não toma muita água. A gente tira a tampa e coloca a água na tampa. Gente, vocês lembram que essa casinha aqui, ó, esse transporte de cachorro, era pra Kira? Então, olha quem tá lá dentro. Sai daí, Cacau. Sai daí. É pra Kira, não é pra você. Ela não tá nem ligando pra mim. Sai. Meu Deus do céu. É, eu acho que ela vai junto, né? Espero. Já desistimos de chegar cedo lá no Paraná. Estamos aqui, que horas são agora? Deixa eu ver, já nem sei mais que horas são. Faltam 15 minutos para as 3 da tarde. Estamos aqui, agora a Fran está quase chorando porque ela está se despedindo dos gatos. Raquel está dando a última passada de luva na Cacau. Vamos embora? Larga a gata, larga ela. Ah, gente, esse momento pra mim é bem difícil, bem complicado, porque elas são minhas companheirinhas do dia a dia. E a Cacau, principalmente, ela é uma gatinha que gosta muito de ficar do lado da gente. Então é ela que sente mais falta, né? Né, meu amor? Mas você vai ficar bem, né? Vou cuidar bem de você aqui, né? Cadê a Max? A Kira já não aguenta mais. A demora. Tchau pro pessoal, Milka. Dá tchau, diga até daqui uma semana. Tchau, gente. Daqui uma semana. Vem aqui. Tá muito afim de ficar no seu colo. Tá bem afim. Dá bem tchau pro pessoal. Tchau, meu amor. Tchau. Cuida delas, hein? Cuidar delas. A 11, tipo, nem aí, né? Tchau, neném. Tchau, meu amor. Cuida das mais velhas, hein? Não vai dar uma de... Ai, eu não sei de nada. Das mais novas. Cuida delas, tá bom? Tá bom, amor? As coisinhas das gatas tudo arrumadinho aqui. A areia, a comida. Os potinhos ali tem dois que vão ficar cheios. Mas depois a Isa, que vai cuidar delas, vem pra fazer a manutenção, os sachezinhos, petisco, enfim, tá tudo aqui, gente. Agora partiu. Então assim está o porta-malas, bem lotadinho de malas e mochilas. Lá na frente está a Roberta, Kira tá lá esperando o povo, Raquel já está chegando. Oi! Até que enfim, estamos saindo de casa, que horas são? 2h57, 3 horas da tarde, mas tô saindo... Tranquila, 11, tchau, neném. Tô saindo tranquila, que deixei tudo certo. A voz meio chorosa, chorona. Ai, ai. Mas o próximo passo, passar num fast food e pegar o nosso almoço, que nós ainda vamos almoçar. Daqui a pouco a gente mostra pra vocês o que, que a gente vai comer. Não é o certo, mas, né, vamos de fast food porque é o que tem pra hoje. Na correria não adianta querer comer bem, a não ser que você tenha alguém para fazer para você, né? Senão, não é o nosso caso hoje. Verdade, então hoje vai mudar. É verdade. Então agora a gente parou no drive-thru porque a gente não teve essa oportunidade de comer. A moça preparando ali a bebida, tá preparando ali e vamos papar, né? Na verdade a gente era para comer lá dentro, só que por causa da Kira a gente não vai poder deixar a Kira sozinha, então... Vamos comer no carro. Estamos literalmente almoçados. Roberta e Raquel ainda estão almoçando. Mas os principais aqui, o piloto e o copiloto, já estão almoçados. Então a gente pode seguir viagem. Quer dizer, iniciar a nossa viagem. Agora será quantas horas de viagem? Vamos colocar aqui no Waze para vocês verem quantas horas vai dar. Estamos passando pela cidade de São Paulo e tem gente dormindo aí atrás, Fran? Estão dormindo bem aqui. Aqui e agora não. Estamos entrando num congestionamento aqui no Rodoanel. Normal, né? Comum. É. Acabamos de sair de São Paulo e entramos na rodovia que vai levar para o Paraná.
E estávamos em um congestionamento, saímos daquele congestionamento e agora estamos entrando em outro congestionamento porque é o horário, né, Sérgio? Esse horário de 5, 6 horas é o horário de pico aqui, né, da entrada e saída de carros daqui de São Paulo. Então, paciência, né? Agora é esperar... São Paulo capital, né? É, São Paulo capital. Agora é esperar diminuir esse trânsito, andar mais um pouquinho para poder, então, pegar o trânsito normal, né? A velocidade normal da rodovia. E as meninas continuam dormindo. A Kira também. Gente, chegamos aqui no Grau pra ir no banheiro, né? Mas a gente vai lá pra fazer xixi e a Kira pra fazer suas necessidades. É isso. Gente, olha esse look de viagem. É look pra dormir. Tô confortável. Tá, né? E o de Raquel, vai Raquel, seu look. Uau! Look do sono. Sérgio tá lá passeando com a Kira. Agora vai dar comida pra Kira. Vamos ver se ela vai comer. Geralmente ela não come. Não come na viagem. Só toma água. Kira está socializando. Vários amiguinhos cachorrinhos. Viu, Raquel? Olha o tamanho dele, Raquel. É enorme, né? Qual que é aquele ali? Você sabe qual é? Ele travou lá, olha lá. O cachorro travou, gente. Olha lá. Ai, meu Deus. Ai. Ele quer ficar ali com a Kira. Ele não quer passear. Ele quer ficar com a Kira, olha lá. Foi amor à primeira vista. Não, você não pode. Agora você tá aqui dentro e tem que ficar aqui dentro. Roberta ali, bem de boa. Olha essa paisagem aqui, gente. Que bonito que é. Oi, Kira. E agora nós estamos voltando pro carro para seguir viagem. Sérgio já saiu por lá porque ele tava com a Kira e nós temos que dar a volta para sair pela saída de fato, né? Ai, que bonitinho! O jardim. Jardim do que se chama esse daqui? Olha só, gente, que lindo. Aqui se chama Grau Japonês. Então tudo aqui lembra o Japão, né? Olha esse daqui! Olha! Olha. Que lindo! Parece, né? Olha isso! Olha que lindo! Uma caravana de carpa! Que lindo! Gente. Tá congestionado, Raquel! Já tá no trânsito! É. Já voltamos pro carro, são 6h45 da tarde, da noite. E ainda falta muita estrada pela frente. Falta quanto? Cinco? Quase 5 horas ainda pra chegar lá em Paranaguá. Ou seja, tem muita dormida ainda pela frente. A gente não tá nem na metade do caminho. Enquanto isso, a Raquel tá aqui comendo o resto do almoço dela. Tá gostoso? Tá geladinho? Tá gostoso assim a temperatura ambiente? Tá gelado. Ai, que delícia! Estamos aqui, chegamos na metade do caminho, na verdade já passamos da metade do caminho. Paramos para comer alguma coisa porque a Fran, ela achou que tinha colocado alguma coisa pra gente comer e não colocou. What? E ela tá falando alguma coisa lá atrás, e aí Roberta, que tá com fome, viemos pegar alguma coisa aqui nesse restaurante, beira de estrada, vamos ver o que tem. Aí trouxe salgadinhos, qual salgadinho você mais gosta? Cheetos, fandangos, amendoim doce, trouxe batata chips, trouxe um laca para sobremesa e também trouxe um talento para sobremesa. Ou seja, eu trouxe tudo que era para a gente ter comprado no mercado, comprado pela metade. Mas como estamos comprando na estrada, tá bem caro. Atualizações da viagem, já estamos no Paraná. Já estamos no Paraná, falta 2 horas só para chegar lá em Paranaguá. Então tá próximo do fim. Se tá próximo do fim, já aproveita, deixa seu like. Tem coisa, acredito que vai ser algo bem legal no fim. Mas já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. E as meninas estão lá, ó. A Roberta ali, acordadíssima. Gente, falta 2 horas e 1 minuto. É isso aí.
bom. Bruno 277. Gente, eu estou super feliz. A gente chegou em Paranaguá. Aê, finalmente. Olha o horário que é, gente. 23:17. É porque ele tá ao contrário, né? Daí não dá pra ver muito bem. Mas a gente ainda não chegou na casa que a gente vai ficar esse dia. Mas já chegamos em Paranaguá. Eu tô muito feliz. E foi 7, 8 horas de viagem. Gente, 4 pessoas num carro trancado por... E uma cachorra. É, uma cachorra trancada por 7 horas. Muito. 7, 8 horas num carro. Muitas horas dentro de um carro. E a gente ficou aqui desde as 3 da tarde até as 11:18. Você dormiu quase o tempo todo? Eu não dormi quase o tempo todo. Eu não dormi. Ficou mais acordada. É verdade, eu fiquei mais acordada que dormindo. Eu só dormi no primeiro grau. Mas eu tô muito feliz, gente, que nós chegamos em Paranaguá. Yeah! Chegamos, gente, chegamos. Ih, já... Já souberam que você chegou. E chegamos aqui, fomos muito bem recebidos. E olha só, vamos comer peixe porque nós estamos no litoral. Arroz feijão também. Arroz feijão. Vai, Rô, fecha. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo e tchau. Tchau.